Salve, salve galera do canal Alexandre Mota, tudo bem? Bom pessoal, eu fiquei um bom tempo sem postar, galera, porque eu tive vários problemas com o nosso notebook gamer. Isso mesmo, galera. Vocês podem ver, nosso notebook gamer está meio morto. Bom, vou aqui provar pra vocês, olha aqui, olha. Olha aqui, tá vendo pessoal? Tá ligado, hein? Olha lá a luzinha piscando, tá vendo? Ó, tá ligado. Aqui é o nosso notebook da HP. Ele é um notebook gamer. Entendeu, pessoal? Ele tem 16 GB de memória. Ele é um i7. Bom, e ele morreu, galera. É por isso, galera, que o canal tá um mês sem postar vídeo de game ou de informática. Bom, informática é outro notebook, já é outra parte, né, galera? Que agora eu tô aqui montando uma série aqui do GTA Vice City, entendeu, galera? Tava quase zerando. O jogo todo tá gravado aqui no HD desse notebook, mas ele queimou. Sério, pessoal. O nosso notebook queimou, pessoal. Esse vai ser, agora eu tô procurando o quinto notebook. Eu vou ver se eu consigo até o final do mês comprar um notebook game ou montar um desktop game, que eu tô achando bem mais barato montar um desktop game do que comprar um notebook game. O notebook game, ele é muito bom, galera, mas a vida útil é muito curta, galera. 2 anos no máximo, galera. 2 anos no máximo que está sendo cada notebook. Se eu fizer as contas, vai ser o nosso quinto notebook aqui no nosso canal. Primeiro foi um HP que eu tive. Segundo foi um Dell 610. O terceiro foi um Positivo. O quarto que eu estou utilizando, mas é para a área de tecnologia, informática, ele é um Dell. É um Spire, ele é um, como que é, ele é um Spire Pro que eu estou usando, mas esse não é gamer, ele é para área de tecnologia, galera. Continuar fazendo alguns projetinhos, criar alguns projetinhos que para o nosso canal, tutoriais que tem no nosso blog da Sigma Digital. Eu utilizo aquele notebook, mas para trabalho leve. E esse aqui, HP, era gamer. Ele é um i7, galera. Ele tem 16 GB de memória. Ele é um puta computador para um notebook. Um HD de 1 TB. Ah, meu pai. Sério, 1 TB o HD dele, galera. E o bichinho morreu, galera. Aqui, meu. O bichinho não liga, pessoal. Tá conectado, ó. Tá na energia, galera. O nosso notebook morreu, galera. Sério mesmo. Eu vou lá na Santa Ifigênia. Eu tô pensando em dar um pulo lá na Santa Ifigênia. Porque... pra comprar um... o PS. Ou vou montar um desktop game, galera. Ou compro outro notebook game, galera. Mas é aquele lance, mano. O notebook, ele tem uma vida muito curta aqui pro nosso canal. O nosso canal tá tendo um investimento muito alto e o nosso canal ainda é pequeno, entendeu, galera? É um investimento razoavelmente alto para um canal pequeno. Deveria ser coisas mais compactas, mas eu tô começando a pensar em montar um desktop mesmo gamer. Entendeu? Como que vocês podem ver, já tem um headphone, já tem um teclado gamer. E o objetivo Era montar um desktop game mesmo, galera. Porque eu tava afim mesmo de dar uma resfriada no notebook. Porque o notebook, ele tava muito sobrecarga sobre os jogos. E esse aqui, eu tava montando uma série. Eu sei que eu postei alguns vídeos aí de uns gameplay do GTA Civic. Mas eu resolvi tirar esses negócios de postar por missões, e eu queria fazer uma duração de 1 hora. Seria 1 hora cada missão, entendeu? Cada jogada, galera.
Seria tipo uma live, mas uma live offline, entendeu, galera? Por enquanto não seria uma live ao vivo, mas uns vídeos de uma hora e meia, por aí, quase duas, que eu tava a fim de montar. É montar um tipo mini filme, entendeu? Do GTA. Eu acho muito legal aquele jogo. E também, pra falar a verdade, eu queria zerar aquele jogo, porque aquele jogo ainda não zerei. Foi o único jogo que eu ainda não zerei. E eu tenho vontade de zerar, e eu vou zerar aquele jogo para poder zerar os novos. Eu tava aqui pensando em jogar uns jogos mais atuais, mas aí o nosso notebook faleceu, cara. Pô, mano, isso daí é muito triste. E vocês que aí do canal, galera, que curte aí a rádio do nosso canal, entendeu, galera? Porque agora eu tô com uma rádio aí também, de tocar músicas. O projeto mesmo dessa rádio, galera, é que ela fica 24 horas no ar. Isso mesmo, galera. O que que eu tô fazendo agora? Eu tenho um computador aqui antigo, que eu vou fazer ele de servidor. Eu vou comprar o Windows Server 2003, original, claro. Vou fazer a instalação e vou deixar essas músicas nesse computador. Todas as coleções de meus CDs, de música, era o meu objetivo, galera. Eu sei que de vez em quando ela tá funcionando, ela tá no ar, de vez em quando não. De vez em quando interajo com vocês pela rádio. Mas, galera, o meu objetivo o ano que vem é também poder estar interagindo com mais vocês pela rádio também, de vez em quando. Quando eu não tiver fazendo live ou fazendo vídeos pro YouTube, galera, eu vou também começar a interagir pela rádio. Isso mesmo, vocês que não conhecem, galera, a rádio é Rádio DJ Turista, sem os pontos, DJ Turista, tudo junto, .rf.gd, entendeu, pessoal? Vou repetir novamente o endereço da nossa rádio. Rádio DJ Turista, tudo junto, .rf.gg, G de gato e D de bola, e D de dado, não é D de bola, que é isso? D de dado, entendeu, pessoal? Esse aqui é o nosso endereço, que vai estar que está aí nos vídeos que eu postei um mês atrás. Sei que eu estou um bom tempo sem postar nenhum vídeo, galera, porque eu estou com esse problema aqui desse notebook. E também eu estou arrumando um servidor, estou arrumando aqui um computador antigo que eu tenho aqui, galera. Ele é um seller, o desktop antigo que eu tenho aqui, galera. Ele é mais para servidor mesmo, só para guardar as informações e os vídeos que eu crio para deixar no computador. Mas a partir do final deste mês, dia 31, que dia 1º de janeiro, eu quero deixar ele 24 horas no ar. Eu estou atrás de um Windows Server 2003 original, que eu estou precisando. E também eu vou precisar de um estabilizador, galera, que retém a energia pelo menos 6 horas. Por quê? Porque durante a madrugada ele vai ficar ligado 24 horas, entendeu, galera? Ele não vai ficar ligado na luz, pessoal, e sim vai ficar ligado como que é no estabilizador de energia extra. É por isso que eu estou preparando outro computador para a nossa rádio, que vai ser 24 horas no ar, galera. Isso mesmo, pessoal. Vai ser 24 horas só de música, pessoal, e interagir com vocês, conversar com vocês, entendeu, pessoal? Que é um bem bolado que eu quero fazer pro ano que vem. Além do nosso canal, que também pretendo começar a fazer umas livezinhas aí legal, mas isso daí vai ser com o tempo. Mas o objetivo é interagir com vocês pela rádio, pelo endereço radiodjturista.rf.gd. Entendeu, pessoal? Esse é o endereço. Sempre vai estar na descrição de cada vídeo o endereço da nossa rádio, que nós vamos estar. Hoje em dia ela fica online, mas não fica 24 horas, galera. Ela fica em algumas horas, entendeu? Algumas horas ela está plugada, mas a partir do ano que vem, como que já temos o nosso site pronto,
A rádio é para ficar 20, vai ser 24 horas no ar, galera. Tocando só música, interagindo com vocês, entendeu, galera? Falando sobre clima, essas coisas todas. É uma coisa bem divertida que eu quero fazer com vocês. E eu acho que vai dar certo. Vai dar certo porque vai ser a operação legal. Vai ser uma operação ao vivo, entendeu, pessoal? Também pela rádio. Pela nossa rádio DJ Turista. Que eu tô aqui planejando para todos nós no ano que vem. Que vai ser muito show de bola. E vocês podem ver, galera. Morreu. O nosso notebook game morreu, cara. O nosso HPzinho aqui morreu, pessoal. E eu tô aqui, eu vou correr atrás até o final do ano para poder procurar um outro notebook. Um notebook bom ou um computador gamer. Pô, pessoal, que é isso? O jogo tá todo salvo aqui. O jogo tá quase finalizado, pessoal. Eu tô quase finalizando. Eu ia montar uma coisa legal pro ano que vem. E o nosso notebook morre, cara. Esse aqui é o nosso quarto notebook, cara, aqui no nosso canal. Pessoal, eu te falo, galera. Como que é o orçamento desse canal pequeno aqui, pessoal, tá muito grande. Tá muito, muito, muito grande mesmo, galera. Parece até esses canais grandes do YouTube, cara. Mas lembrando, galera, que nós somos um canal pequeno, que estamos na fase de desenvolvimento, na fase de crescer. E o objetivo é esse, pessoal, trazer conteúdo sobre informática, sobre tecnologia, sobre meus vlogs particular, junto com a minha mãe, com alguma coisa assim. Sobre comida também, que vocês podem até reparar. Meu, me desculpa aí, galera. Eu sei que eu tô devendo do Taekwondo, galera. É que até hoje não comprei os do Bom Novo, entendeu? Eu tenho que comprar os uniformes novos e a faixa nova. É que esse ano foi tão corrido, galera, que eu até esqueci, galera. Eu tenho que voltar a treinar também. Como que é o desafio de bike também. Tá pra vir. Bom, galera, agora eu não sei se eu vou pro Rio de Janeiro, entendeu? Como que tá chegando o Natal, como ainda o pessoal aqui não entrou de férias. Entendeu, pessoal? E eu tô pensando em ir pro Rio de Janeiro, entendeu? Eu não sei, eu vou falar com a minha namorada, se ela vai comigo. Se ela for, legal. Se não, vamos ver o que vai dar, galera. Tudo bem? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham ciente que o nosso notebook morreu. Ou nós vamos pro quinto notebook daqui do canal. Ou vamos montar um desktop game. Vamos ver o que vai acontecer até o final de dezembro. Eu queria até dia 21 de dezembro, entendeu, galera? Antes do Natal. Porque como que as festas não estão chegando, galera? Vai ficar muito corrido. Eu vou ter que preparar algumas coisas legaisinhas para postar nas redes sociais. Manter como que é o espírito... espírito natalino. Eu sou budista, mas também curto essas festas, entendeu, galera? Eu curto muito coisa de Natal. Não sei se eu vou passar com a minha família no Rio ou se eu vou passar aqui com a minha família, entendeu, galera? Aí eu não sei, mas até dezembro tem muita coisa pra acontecer, pessoal. Ainda tem muito chão pra poder ser desvendado o que vai acontecer nesse finalzinho de ano, pessoal. Bom, eu espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Esse vídeo aqui foi um dos motivos da minha ausência por não estar postando vídeo no canal. Pelo menos dois vídeos deveriam ter saído nesse mês. Eu estou há um mês sem postar nenhum vídeo. Esse mês não, o mês passado, né, pessoal? Porque esse vai ser o primeiro vídeo deste mês. Mas o mês passado aconteceu começou a surgir um probleminha. Eu tava vendo um negócio da rádio online, que eu tô pensando aqui, eu tava arrumando aqui o computador que eu tenho aqui parado para fazer ele de servidor de música, entendeu, galera? Ele só vai ter as músicas, só vai tocar as músicas. Vocês têm escutado algumas músicas de vez em quando aí na rádio. Mas então, são os testes que eu tô fazendo, porque o ano que vem eu quero deixar ele 24 horas no ar. Isso mesmo, galera.
Lembrando, pessoal, que eu vou comprar todos os CDs originais de música, entendeu, pessoal? Eu vou estar aqui filmando os CDs, os CDs que eu vou estar colocando, as coletâneas. E vamos ver isso, cara. E juntos, vamos montar essa rádio junto, entendeu, pessoal? Vamos, como que é, ter mais de 1 milhão de músicas, né, online, pra gente se divertir muito, além dos vídeos disponíveis que eu vou colocar na internet, tá bom, pessoal? E além do taekwondo, que eu tenho que voltar a malhar, né, pessoal? Bom, pessoal, vou aqui me despedindo, galera. Bom, pessoal, esse foi o resumo da minha sumiça do mês passado, que eu não postei nenhum vídeo. Mas eu preciso muito do seu feedback, entendeu, galera? Porque é muito importante para eu melhorar cada dia mais a postagem nos vídeos aqui do canal. Beleza, meus amigos? Tudo bem? Deixe o seu comentário. Fala que se você gostou, se você não gostou, eu preciso de uma crítica positiva e de uma crítica negativa, entendeu? Porque para mim é muito importante saber aonde que eu tenho que melhorar, o que que eu devo trazer pro canal, porque o que eu tô trazendo aqui é o básico. Como que eu tô começando jogar algum gameplay, algumas diversão, entendeu? É pouca coisa, não tem muito conteúdo assim externa. Ainda não fui no Ibirapuera, que eu queria ir. Eu espero que no verão fica legal, porque tá um tempo nublado aqui em São Paulo. E é isso, pessoal. E é isso mesmo, entendeu, galera? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o seu comentário, deixa a sua sugestão, entendeu? O que que eu tenho que trazer aqui pro canal, o que que eu não tenho que trazer pro canal, galera. Eu tô a fim de trazer um unboxing, entendeu? Uns unboxing mais legais aí, umas coisas bem interessantes pro ano que vem. Pessoal, e aos poucos nós vamos crescendo, né, pessoal? Deixa aquele joinha, comente, compartilhe com seus amigos. E eu espero que muito futuramente esse canal cresça bastante, para que nós podemos ser mais unidos e podermos nos divertir muito ainda, que eu espero acontecer. Lembrando que esse canal é mais sobre tecnologia, mais sobre programação na área de TI, tecnologia, galera. Esse canal sempre foi focado em tecnologia, mas também tem gameplay que faz parte, essas coisas todas, entendeu? As viagens loucas que eu pretendo fazer daqui a pouco, tá bom, pessoal? Bom, pessoal, eu vou me despedindo aqui, entendeu? Com a nossa morte com o nosso notebook gamer, que morreu. Mais um que morreu, entendeu? E fica até o próximo vídeo, pessoal, que eu espero postar ainda nesse mês, tá bom? Antes do Natal eu tô postando alguns vídeos aí, tá bom? Beleza, pessoal? Então tá, um bom descanso pra vocês, pra quem tá assistindo esse vídeo agora. E até mais, porque eu fui!